pô, hoje eu tô aqui em Camaragibe hoje para fazer um novo trabalho, né? Olha para aqui a avenida, olha para aí a avenida. Rapaz, agora aqui é muito movimentado, né? Lugar para estacionar não tinha, mas eu arrumei um canto para estacionar depois da maternidade, né? Mas antes disso, inscreva no canal de Júnior do Peso Oficial e dê seu like, beleza? Vamos embora aqui, mais um trabalho aqui, dando continuidade ao nosso trabalho aqui em Camaragibe, beleza? Fica com Deus aí e boa tarde. Agora aqui, conhecer aqui a feira de Camaragibe, rapaz, é grande, viu? Grande não, só moro. Aqui já é a avenida que eu começo, vamos embora aqui mais adiante aqui conhecer. Ali é a avenida ali que eu deixei o carro, lá embaixo, ó. Agora é grande o comércio aqui de Camaragibe, que é grande e é muito movimentado. Tem que ter muito trabalho, muito cuidado. Beleza, bora mais adiante. Aqui já é o comércio de Camaragibe, olha lá. Do outro lado ali as lojas, tem um Mix, Mateus, e ali é o Mix Magazine. Rapaz, é estouro. Vamos embora. Conhecer aqui mais um pouco, né? Da feira de Camaragibe do comércio, meu povo. Vamos embora. Não esquecer, deixe seu like, inscreva no canal com o Peso Oficial. Beleza? Vamos embora. Aqui já é o sinal de Camaragibe. Vamos conhecer ali a feira, né? Aqui é grande. O comércio aqui é muito grande. Aquele lado da tadinha. Lá. Aqui é que vem de São Lourenço. Você pegando aqui de lado. Isso aqui é para Recife, né? Recife em frente. Aqui é onde tem um sinal já. Vamos conhecer aqui mais adiante. Aqui é a feira de Camaragibe. Vamos embora conhecer aqui. Aqui já é a sandáliazinha da promoção. R$39,90. Olha aí. Simbora. Aqui já é a feira aqui. Camaragibe, que é o sinal da travessa, que é muita gente. Vamos ser ali o comércio. Ali também tem um comércio de feira também ali do outro lado ali, ó. Aqui os camelô ali, a barraca de frutas e verdura. E se você chegar aqui tem também aqui, ó. No início da feira de Camaragibe você já encontra aqui umas plantas para vender aqui, ó, aí, na promoção aqui. Bom dia, meu amigo! Plantazinha natural, viu? Bom dia, meu amigo. Vamos conhecer aqui, mas aqui já é a avenida ali, ali é a parada de ônibus ali, ó, BRT. Aqui já começa a feira de Camaragibe. Vamos conhecer aqui mais adiante. Só não, peraí. Ele tem quantos metros? Rapaz, tem bem uns 50. 50 metros? Eita, pô, essa turma é muito salgada. Esses 50, o cara tem 3 metros ali, meu irmão. O cara é grande demais. E se você, quando você entrar aqui, você já vê aqui essa lojinha aqui, a do irmão aqui. Camaragibe aqui é estouro. Vamos embora mais adiante aqui, conhecer aqui. Olha essa laranja aqui, rapaz. Esse monte de laranja aqui é muito bonita, meu irmão. E é 5 reais a moia? 5 reais a moia, pai. Ei. Boa tarde, amigo. Boa tarde já, né? É, já é 12h30. Conhecer aqui mais um pouco da feira de Camaragibe, né? Olha, tem os balãozinhos ali, já pra época de São João. Rapaz, aqui. Sementes, que laranja linda, fez 6 sementes, pessoal. Você encontra só em São Lourenço, um balãozinho para vender também aqui, olha. Olha o balãozinho. Balãozinho na promoção. Você encontra aqui tudo em Camaragibe, né? Essas bolsas aqui, ó. Promoção, os camelô vendendo. Suco de laranja aqui, feito também na hora aqui, ó. Olha para aí. Agora essa laranja aqui sem semente, rapaz, era novidade, viu? Olha para aqui. Essas maçãzinhas aqui, olha esse caqui, ó. Eita, caqui bonito. Olha a laranjinha aqui, ó, tá no chão. Agora é a primeira quadrada aqui, ó, mamãozinho. Bora conhecer aqui mais um pouco da feira aqui de Camaragibe, né? Essa feira aqui é grande, viu? Bora conhecer mais a feira aqui. Olha aí. Na hora de meio dia, a turma tá já almoçando. Olha aí. Se quiser uma sombrinha tem aqui também. Tem um presente para as mães aqui, ó. Aqui. Um bom dia, meu filho, beleza? Aí bora conhecer mais adiante aqui, ó. Bom cartão Visa. Rapaz, olha, nem cartão de telemóvel tem, quanto mais Visa. Isso é de quê, pai? Namorada? Namorada.
Aí é, meu irmão. Ah, rapaz, dia de namorado. Pra mim é das mães, agora é. Passou dia das mães, tinha também. Agora é muito bonito. Olha, se tiver um namorado ou uma namorada, isso, pode dar ele, né? É isso. E quanto é o preço, irmão? O preço? O precinho é quanto? É da parte de 30 reais. 30 reais, moça? 30 reais. É só procurar quem aqui. A Eliane aqui. Procurar Eliane, de frente ao Arco Mix. Camaragibe. Beleza, meu filho? Muita coisa. Beleza. Aí, de noite assiste o vídeo lá, viu? Beleza? A minha namorada, eu não sei como é que ela vai querer. E é, você vai dar o que ela? Você vai dar o que ela? Você vai dar o que ela? A própria! Eu não sei o que ela quer. Rapaz, sua, ela já correu, ela é sua namorada, pai, ela merece um presente bom, meu irmão. Ela e a Eliane vende ali, olha. Ela correu, olha. Eu tô dizendo a ele que a Eliane vende presente ali pra namorada, ele correu. Ei, meu irmão, ei, a tua fruta aqui é boa, meu irmão, selecionada, viu? Olha por aí. Rapaz, essa laranja, esse garoto, hein? Laranja Bahia. Bahia? Sem semente. Sem semente. Laranja cravo sem semente. Olha por aí. É só procurar quem aqui? Qual é o seu nome? Vaca de João. Vaca de João, hein? Recebe cartão tudo, né, irmão? Todo tipo de cartão. Também. Menos fiado, né? Até pancado eu aceito. Menos fiado também. Olha cartão do SUS. Cartão do SUS. Também. Rapaz, essa frutinha roxinha aqui é muito bonita. Essa. Abeixa fresca. E é. Tem a, vai pra aí, primeira quadrada. Tá bom, meu filho, beleza? Fica com Deus aí. Liga, meu filho, beleza? A turma ali é. Feijãozinho verde também tem aqui, olha. Feijãozinho verde aqui na promoção. Olha aí. Agora, essa laranja aqui, eu tomou conta hoje. É pra aí, camaradinho aqui, ó. Sem semente. Vamos embora, mas ali. E é, pai. Sem garoço, né? Eu já vi uma sem garoço, mas laranja não teve, não, meu irmão. Não, não. E é, meu irmão. É baiano, né? É bonita. E é 10 por 5, né? É 10 por 5, olha aí. Compra 10 laranjas e ainda ganha uma de brinde, né, meu irmão? Beleza, olha aí, tá vendo? Agora a laranja do pé é boa. Agora tem também aqui também, ó, só vestidozinho pra São João. E o cachorro tá com sono, tá dormindo o cachorro aí. Olha por aí. Trabalhou tanto na noite que tá dormindo o cachorro. Vamos embora conhecer mais adiante aqui a feira de Camaragibe, tranquilo aqui, viu? Agora vestido tem demais, vamos para São João, vai. Tanto para mocinha, para adolescente, para criança, para homem. E também tem para homem e para mulher, né? O vestidozinho aqui bonito. Olha essa camisa aqui, muito bonita essa camisa aqui. Linda. Beleza, vamos embora. Camaragibe. Aqui ela é bonita, viu? Bonita, tem muitas frutas selecionadas, muitas coisas. Abacaxi bom também, a primeira qualidade, mamão. Machicezinho novinho, chegou hoje, quiabo. Aí vendeu, feijãozinho verde, olha, tá vendo? Isso é maravilha. Vamos embora mais adiante aqui, conhecer aqui mais um pouco do comércio aqui de Camaragibe, né? É. E se você quiser também dar uma lingerie à sua namorada, olha aqui, olha. Tem conta aqui, olha. Essa lingeriezinha aqui, ó. Biquinizinho. Dá de presente à sua namorada, à sua amada. Tem conta também aqui em Camaragibe, viu? Conhecer mais adiante ali. Ai. Vamos embora conhecer aqui. Começo de Camaragibe aqui é espetacular aqui a loja aqui. Muito comércio bom, muitas coisas baratas. Se quiser o fogo de São João, tem também aqui, ó. Fogo aqui para São João. Tem a terra bichinha, né, meu irmão? Craque de massa. Tomate na promoção aqui, ó. Quanto é o mole, moça? Quanto é o mole da tomate? R$4,00, né? Agora é boa. A tomada dela é a primeira qualidade aqui. Tudo sem conta aqui em Camaragibe. Só promoção. Viu? Não esquecer, aqui recebe cartão Pix tudo. Vamos embora conhecer aqui mais adiante. E aqui é grande, viu? Olha pra mim. Essa quitanda ali, esquina da fruta aqui, ó. Na outra vez nós veio aqui. Nós fez uns vídeos lá, um trabalho. E aí, meu irmão, beleza? O comércio aqui é espetacular. Vai até lá embaixo, olha lá. Minho. Beleza, bora voltar aqui. Esse mais adiante aqui. Goiabazinha novinha, abacaxi primeira qualidade, meu irmão. Aqui, novinha, primeira qualidade. Tudo bom, meu, beleza? Batatazinha nova, ó, inhamezinho. Essa macaxeira aqui, primeira qualidade. Vai pra aí, olha esse inhame aqui. O inhame foi arrancado hoje, tá com a terra ainda, tá, meu irmão? Vamos embora conhecer aqui mais adiante. A feira de Camaragibe. Pegar voltando aqui agora. Vamos lá para a avenida, né? Nós já veio de lá, né? É aqui.
Palma de banana, R$1,50, R$3, tá vendo? Vou mostrar. Brasil, Corinthians, aí São Paulo, Esporte, Santa Cruz. E também essas aqui. Essa aqui também, ó. Deixa pra fazer as pulseirinhas. Tudo sem conta aqui, Camaragibe. Promoção aqui. Como é que tá, meu irmão? Tudo bem. Você trabalha aqui? Ultra curso, né? Ultra curso, é. Promoção? Aqui, quanto é que tá seu curso? Se for pra você, vale. Pra quanto curso? Pra você. Fica quanto? Eu consigo até dar um gratuito pra você. E é, meu irmão? Se encostar em você. E o preço, quanto é o preço? Você quer fazer o que com a gente? Não, o preço. Peso? Oficial. O preço, do preço oficial. O preço do curso é o quê? Você tem que fazer um marketing pra você divulgar mais. Siga o meu canal aí. Qual é o seu também? MC Will Vivo. Pronto, aí. Vamos embora seguir o amigo aqui. Se inscrever no canal dele. Vem cá, beleza, meu? Beleza. Vai lá conhecer nossa escola, mostra pro pessoal também. Mas vamos embora com você. Aí, meu filho. Como é que tá, meu filho? Bem, graças a Deus, senhor, tudo bem? Ótimo, filho. Mas esse curso aí é preparatório pra quê? Profissional. Formação profissional. Ah, é. Bom. E o precinho é bom, né? Preciso. Preciso. Pronto, vamos terminar nosso trabalho. Aí, volta aqui. Você deve terminar e volta. Não, terminar e volta, é melhor. É? Aí, meu povo, me vem conhecer aqui. Esse preparatório aqui desse curso aqui. Começando aqui do curso aqui, Ultra Curso. Rapaz, aqui a sala aqui é profissional. Vai entender tudo aqui, olha. Rapaz, tudo sem conta aqui. Em Camaragibe aqui, na feira, né? É. Não tem errada, não tem errada que aqui no centro de Camaragibe. Você pegou a feira aqui, já subiu aqui ao lado. Qual é a loja? Qual é a loja? A gente sempre tá aqui na frente aqui para receber. Aqui é ao lado. E qual loja? Ao lado do Bazar do Cabeleireiro. Bazar do Cabeleireiro, é, tá vendo? Ultra Curso, né, meu irmão? Ultra Curso. Aí tá certo. Vamos embora. Vamos que eu vou passar. Encher mais um pouco aqui, porque aqui realmente é bonito, organizado, tudo. Tudo no ar-condicionado, meu irmão. Qualidade. Aí tá certo, beleza? Vamos descer aqui mais um pouco. Lá pra avenida. Realmente eu subi aqui só pra ver que eu já vou fazer esse curso aqui. Viu? Segunda-feira já começa aqui, viu? Segunda, beleza? Vem. Beleza, meu irmão? Alô, alô! Senhora. Ei, Júlio. Oi. Deixa eu. Dá uma pausa aí. Vem cá que eu tenho que passar o hoje. Então, Júnior do Peso tá aqui hoje na Ultra Cursos e veio aqui buscar as informações. Muito bem. E o preço também, né? Profissionais, é. Ó. Olha pra aí. Nas áreas que a gente tem aqui. É. Áreas da tecnologia, farmácia. E você também aqui tem um sonho de ser youtuber. É. Júnior do Peso Oficial, que vai ser o nosso aluno. E você só encontra isso aqui na feira de Camaragibe. Na Elisa Cabral. É, na Elisa Cabral. Beleza, meu filho? Tamo junto. Rapaz, descendo aqui agora da Ultra Curso. É profissional. Deu uma subidinha lá pra ir na Ultra Curso aqui. O curso aqui é primeira qualidade, só não paga quem não quer, é barato e é qualidade, viu? O curso que você quiser aqui, profissional, você encontra aqui na Ultra Curso, beleza? Olá, meu irmão. Valeu, fica com Deus aí, até a próxima. Amém. Beleza, meu filho? Vamos embora, dar continuidade aqui ao nosso trabalho aqui em Camaragibe. Vamos embora. E daqui a pouco é hora de almoçar. Pai do curso, e eu já vou fazer meu curso lá, que eu tô precisando, né? Foi ótimo aqui. Camaragibe, né? Que encontrei aqui, né? A mamãozinha Bahia, mesmo que mel, aqui. Mamãozinha aqui é a primeira qualidade, beleza? E ainda tem essa rua aqui, que é essa de roupa aqui, os seus times preferidos, suas camisas, bermuda. Vamos embora mais adiante aqui. Olha, batata doce ali. 2 quilos por 5 da batata doce. Rapaz, a turma tá fazendo ali um lanche. Olha essa blusinha aqui como é linda. Essa daqui é muito linda, vamos lá pra aí. É. Cerolazinha novinha. Você encontra tudo isso aqui, tudo em Camaragibe, né? Camaragibe aqui tem de tudo. Olha pra aí. Tem um presentezinho aqui pra dar um namorado, namorada. Olha pra aqui. Só qualidade, você encontra aqui tudo em Camaragibe, né? Aí, vamos embora aqui. É, Camaragibe aqui é qualidade, né? Você encontra aqui só promoção aqui na feira de... Boa tarde, moça. Mais adiante aqui, conhecer mais um pouco aqui do Camaragibe aqui, né? Do comércio, né? Que realmente é grande. Variedade ali, você encontra ali muito material ali na promoção ali, olha. Beleza? Bom, beleza, viu? Aqui você encontra seu cintozinho tudinho, sua meia, promoção, tudo você encontra aqui em Camaragibe. O comércio aqui é espetacular. Olha aí. Vamos embora, mais adiante aqui. Chegar na avenida. Pra gente conhecer mais um pouco do outro lado, né? Aí. Olha a promoção. Maria! A uva barato, laranja na promoção. Bolsa também para viagem.
aí, camisa de São João, calça de São João, meia, boné, tudo você encontra aqui, ó. Tá vendo aí? Aí tudo da promoção aqui. Tá vendo? Tudo da promoção aqui. E vamos conhecer ali também, a moça tá chamando ali pra gente. Opa, hein, meu chefe? Boa, pra na hora. Bolsa. Tá quanto, tá, quanto, tá quanto aqui tuas bolsas? Aí tem a partir de 70 reais. 70 reais, meu irmão? A partir de 70. Eita, agora aquelas meias, aquelas meia ali que eu olhei ali. Meia a partir de 10 reais. Quanto é meia? 10 reais, hein? 4 meia ou 2? 3 para de meia por 10. 3 por 10, hein? 3 por 10. Rapaz, é barato demais. Só não compra o liso, hein, meu irmão? Que é barato demais, né? Pirangueiro. Pirangueiro é pau. Como é teu nome? É irmão da bolsa. Irmão da bolsa, hein? Olha, compra uma bolsa e ganha um par de meia. É ou não é, meu irmão? É, o problema é esse. É pra torar, meu filho. Tem um viado aqui, ó. Tem o quê? Não, tem não. Aí é cidadão, meu irmão. Tu é doido, negócio de viado, meu irmão. Oxe. Vamos embora conhecer ali o lado aqui. Da loja aqui, que eu estou chamando aqui. A moça, mano, ela tá comendo ali, ó. Transfira ali. Vamos embora mais adiante. Quanto é o pano de prato? Quanto é? 3 panos por 12 reais. 3 por 12, meu irmão? Melhor pano de prato, rapaz, que a Maragiba. Agora fica as mulheres aí deixando a mão suja, meu irmão. Ah. O pano de prato tão barato, meu irmão. Pano de chão, pano de chão também quanto, tem. Quanto é pano de chão? Aqui, ó. Quanto é esse pano de chão? 3 panos de chão por 20 reais. Rapaz, mais barato. O pano é grosso. Mais barato do que a sunanca de Caruaru, né, meu irmão? É verdade. Ué, doido, é barato demais. Vou lá, meu filho. Fica com Deus aí. Cidade vizinha, né? São Lourenço também lá, eu vi lá. 3 panos por 12. E aqui que é Maragiba também. 3 por 12. Vamos embora aqui. A Maragiba aqui tem tudo bom e barato. Olha ali. Essa camisinha ali, ó. Preço bom aqui pra São João, colchão pra dormir. Fica dormindo no chão porque quer. Olha, ainda tem aqui também um pombo. O pombo tá passeando aqui na praça. Vamos embora aqui mais adiante aqui. Agora, esse sinal aqui passa gente demais. Olha pra aí. Sinal aqui é espetacular, meu povo. Olha pra aí. Aproveitar nele. Passar logo nele enquanto ele não fecha, né? Vai por aí. Vamos embora atravessar aqui pra gente conhecer outro lado aqui. Fica maravilha. Aí, meu filho, beleza? É de bronca. Aí, aqui já é o lado da feira aqui, ué. Aqui já é o lado da feira aqui, se você quiser aqui. Tem também aqui a feira aqui de Camaragibe, né? Uma cacheirazinha baratinha aqui, ó. Banana, fruta, de verdura. E é papinha, né, meu irmão? De quê? A macaxeira do frio. Botou macaxeira, é 3 reais, meu irmão. Rapaz, é boa demais, meu irmão. Cozinha até na água fria, né? É do frio, é? É do frio, é melhor. É só procurar aqui o centro de Maragiba, né, meu irmão? Aí tá certo. Aí, meu filho. Olha aqui, tem o Yami 5 reais, tem a macaxeira. É, serve até pix, né, meu irmão? Cartão, olha. Que aí, porra ali, ó. É só passar o cartão. Obrigado, meu filho. Fica com Deus aí, até a próxima. Mas adianta aqui terminar o nosso trabalho aqui, né? Não esquecer, né? Inscreve no canal Júnior do Peso Oficial e deixa o like. Beleza? Fica com Deus aí e até a próxima. Mais um trabalho aqui concluído na feira de Camaragibe, né? Não esquecer, deixe o seu like, inscreva no canal Júnior do Peso Oficial. Para vocês, uma boa tarde, fiquem com Deus.